senhores, tudo bom? Espero realmente que sim, porque... E o vídeo de hoje é como colocar som, barulhinho na tela, né? No Adex. Espero que vocês tenham o Adex no celular, porque ele tem disponível na Play Store, né? Opa, tudo bom? Mas antes, né? Inscreva-se no canal. O sininho vai estar sempre atento, né? Ignore o barulho. Então no canal que a gente tá... Opa, tudo bom? Mas a meta quase a 30 inscritos, então vamos que vamos, que a gente vai conseguir. E me sigam aqui no Pinterest, gente, que... No Pinterest. Ai, gente, aqui, achei tudo bom. Gente, pra entrar aqui, ó. Gente, aqui, ó, eu tô seguindo 14 e 0 seguidores, então eu peço pra vocês ir lá ver, que eu sempre deixo alguma coisa aqui, ó, pra vocês, se vocês gostarem, tudo bom, e vocês podem baixar, né, sem problema algum. E vocês estão perguntando como que eu fiz essa foto aqui. Simplesmente, gente, eu peguei do Pinterest mesmo, eu precisei, né, se vocês quiserem eu faço um vídeo como pego minhas fotos do Pinterest, né. Então, tudo bom, então vamos pro vídeo. Primeiro, vocês vão entrar aqui no... Ai, gente, desculpa que ele faz um pouquinho de barulho, né. Gente, primeiro, né, vocês vão apertar aqui nesse negócio aqui, né, que eu marquei, e vai estar aqui, né? Ó, gente, não, né? Gente, calma aí, gente, sinceramente. E, gente, tem algumas YouTubers que não ensina como, né? Ativar a aba, então tudo bom, eu vou ensinar, né? Aí, vocês vão rolar e tá vendo aqui, gente. Gente, não entendi, gente, tudo bom aqui dentro. Não entendi nada, mas tudo bom. Gente, eu penso pra mim. Nossa, coisa chata. Desculpa, gente, tudo bom. Gente, não mexe nada aqui, porque, tipo, né, eu recomendo não mexer, se não mexer também, esse aqui já mexi, né, mas tudo bom. Esse aqui, gente, esse aqui também é mais importante, não mexe, gente, não. E o último, vocês vão apertar, e vocês quiserem, vocês podem ler e tal, até acessibilidade, esse negócio aqui, gente, tudo bom. Apareceu outra mensagem e, né, ativa. E... Tá vendo? Começou a fazer um barulhinho, gente, nossa. Aí vocês vão apertar aqui nesse mais aqui. Mais, configuração do Adex. Aqui, gente, né? Eu desativei ele por um tempo pra fazer esse vídeo. Então, aqui, né? Apertar aqui. Gente, eu vou falar seriamente com vocês. Vocês vão... Gente, vocês vão desativar tudo menos o primeiro, o segundo, vai, ó, vocês vão deixar ativado o evento, gente, nossa, vocês vão deixar o evento clicar, né, evento a tocar e o evento foco não clicável, né, então tudo bom. Aí vocês vão escolher, ó, tipo, né, vou te colocar ali aqui, ignora o barulho, gente, tudo bom, ó, e assim, gente, ó. É assim, ó, vocês podem escrever e eu vou estar fazendo barulhinho, gente, então eu peço pra vocês, e aí, ó, tudo onde vocês apertar vai estar fazendo esse barulhinho, gente. E tem vários outros, gente, mas eu prefiro, ó, tipo, gente, se você desenhar, ó. E aí, gente, ó, gente, tipo, ai, pai do céu. Eu acho que esse aqui é mais simplesinho que eu achei, né? Então, mas se vocês quiserem, vocês viram que tem outro. Então, ignore se eu não quis mostrar os outros. Porque, tipo, eu não queria, tipo assim, eu acho que, né, que a gente tá trocando pet. Então, eu não quero perder. E, gente, né, esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e me siga lá no Pinterest. E é isso, beijos.